my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sight. É, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E hoje eu vou mostrar um pouco, antes de eu chegar no carro do Romulo, que é a história que esse doido vai querer fazer, eu vou mostrar um pouco daqui como nós tá. Atualizando aqui, ó, esse carro aqui é de um cliente nosso. Era um carro bem montado há 7 anos atrás, mais ou menos. Então estamos aqui atualizando toda a parte de regulador de pressão, válvula da Auto Boost, roda fônica, bobinas. Vamos instalar uma T3000 aqui. Tiramos a injeção antiga que tava aqui, ó, a nova T3000. Vai ficar bem top essa saveirinha aqui agora. E aqui o Omegão, motor novo no chão. Ali o motorzão do Opalão. O Opalão aspiradinho que a gente tá fazendo lá de rua. E aí chegamos aqui na história do gringo. Chegamos aqui, ó. O que que tá acontecendo com esse carro, rapaziada? Vamos chegar aqui na história. Diz o gringo falso, senhor Romulo, que ele não estava se adaptando com o lado do carro. Quem daí acredita na história? O que é esse Kingston? Braço, né? Braço, né? Aqui, ó. Você acredita que a história dele era o lado do carro? Olha, rapaz. Hã? Eu não acredito, não. Bom, galera, deixa nos comentários. Você acredita que o gringo Romulo Mesquita falou que não se adaptou porque o carro era ao contrário? Ele derreteu uma embreagem. Mas tudo bem. Galera, vocês querem fazer um dinheiro extra usando seu celular, seu tablet ou seu notebook? Vou dar a dica agora pra vocês aqui. Galera, eu tô falando pra vocês da Binomo. Uma plataforma de transações online onde vocês analisam o gráfico se ele tende a subir ou a descer. Lembrando, galera, essa plataforma é para maiores de 18 anos. Galera, simples assim. Lembrando que existe riscos de perca de capital. Galera, a Binomo é um aplicativo muito simples de usar. E o saque é feito dentro de alguns minutos ou até 3 dias úteis na sua conta bancária ou carteira digital PayPal. Binomo. Galera, vou fazer aqui na minha conta real para vocês entenderem como funciona. Eu vou investir aqui R$20. Se meu análise estiver correto, eu vou faturar R$36,60. Eu analisando o gráfico aqui, galera, eu acho que tende a subir. Então vamos lá, galera. Vamos ver aqui como é que tá o meu análise. Bora lá, vamos lá. Binomo. Galera, faturado R$36,60. Lembrando, galera, que a Binomo tem várias opções bancárias para depósito. E para vocês investirem aqui sem medo, eu vou dar uma dica para vocês aqui. Na descrição do vídeo eu vou deixar um link para vocês acessarem uma conta demo para vocês fazerem todos os seus análises e testes antes de vocês usarem sua conta real. Lembrando que vem R$4.000 fictícios para vocês treinarem bastante. Mas não para por aí, galera. Se vocês usarem esse código que tá aparecendo para vocês aí, o primeiro depósito vocês vão dobrar. Ou seja, se vocês depositarem R$40, vocês vão ter 80. Se vocês depositarem R$100, vocês vão ter R$200. Lembrando que o valor mínimo é R$40. Não perca tempo, galera. Clique aqui embaixo no link e seja um binomista. Eu já sou um binomista, e vocês? Bom, vamos explicar aqui, ó. Coluna de direção do próprio Mark II. Caixa de direção do Mark II está fora. Vocês podem ver que já mudou de lado o carro, que estava virado ao contrário. O que que tá acontecendo, galera? Aqui, ó. Vocês vão ver aí nos vídeos agora a seguir, ó. Editor, bota aí a galera trabalhando nesse carro pra vocês entenderem e eu já vou explicar. Porque a hora que você virar pra lá, o desenho é o mesmo. É. O túnel é o mesmo. Gosta no canto lá, né? Portanto, é o canto, entendeu? Que é a referência. É o canto com o apoio do túnel. Então, tipo assim, ó, você corta o papelão aqui, ó, como se fosse esse risco embaixo aí. Corta ali, daí chega no túnel, corta ele desenhando e deixa ele apoiar em cima do túnel. Aí vem aqui, corta em cima aqui. Vira pra lá. Aí pega, vira pra lá. Daí ele vai apoiar em cima do túnel e vai encostar lá. Aí você só vem marcando todos os furos que tem. Bom, vocês viram aí, galera. Então, o que que tá acontecendo? O Rafael mudou o freio de mão já de lado aqui, ó. Falta terminar de soldar e dar acabamento. Era lá, ele mudou pra cá, ó. A alavanca aqui, ó. A parte de coluna, já desmontaram tudo. Já adaptamos caixa de direção lá embaixo. A gente tá invertendo o lado japonês. Então, tirando o lado direito, passando pro lado esquerdo. Já desmontou freio, pedal, embreagem, tudo. Já mudou o suporte do banco pro lado de cá.
Então, estamos mudando de lado. Agora você não tem mais desculpa, Romulo, porque o carro é muito bom. Agora mudou o lado da direção, você não vai ter desculpa na próxima etapa, hein? Então, essa atualização de mudança de lado, a gente acabou de mudar aqui, ó. Estamos terminando de fazer a adaptação, porque é trabalhoso demais, tem que achar a caixa de direção. Mano, é muita coisa. Olha aqui embaixo, aqui, ó. Adaptando uma caixa de direção ali, ó. Aí tem que fazer os braços axial, que é a ligação que liga dali até a roda. Tem muita pecinha ainda que vai aqui, que a gente tem que projetar. Mas, vamos lá, essa é a caixa antiga dele, original, e a gente tá mudando toda ela agora. Uma outra caixa que a gente tá colocando lá, deu maior trabalho. Bom, enfim, tá mudando de lado, galera. Então, assim, é trabalhoso, tá? Mudar de lado, de direção, mexe com muita coisa no carro, muita estrutura lá no carro. Além de tudo, que a gente quer manter as peças originais de volta. Por exemplo, a gente vai voltar a parte do freio original, que era pro lado de lá, voltar pra cá. Então tem que fazer furo, tem que alinhar, tem que... Mano, é muita coisa, velho. Tinha um ABS aqui, ó. Agora a gente não vai usar mais o ABS. Vai ter que mudar toda a parte de conexão de freio. Então, por exemplo, aqui, ó. Tá vendo essas ligações do ABS? Vai ter que inutilizar tudo. Vai ter que fazer a ligação pelo cilindro, arrancando esse ABS aqui. Então vai mexer tudo com cano de freio. É bem chatinho de fazer. Depois vai ter que pegar umas pedaços de chapa de calha, recortar e colar ali, ó, pra tampar os buracos com cola de para-brisa pra não mexer com solda, nada. Então corta um pedaço de calha, corta lá, pinta ali de preto e fica o buraco tampado pra não ter perigo de entrar nada de fogo. Aqui atrás, galera, não sei se eu mostrei em algum vídeo, mas vamos atualizar, ó, a gente já voltou a traseira do carro que estava toda destruída, deu umas marretadas, alinhou a traseira, alinhou a tampa, montou a tampa de novo, cortamos tudo aqui a parte de baixo e está pronta a parte da traseira. Se liga aí como é que ficou a parte do Best Bar. A gente fez aqui, ó, o tanque ali, as bombas todas aqui embaixo. Ficou bem caprichado aqui, galera. Ficou bem top, ó. Então tá tudo certinho. Só falta fazer a ligação agora elétrica. Remendamos o farol aqui. O Kikio fez uns remendos no farol. Todas as mangueiras aqui ligadas por baixo, ó. Ficou bem top, ó. Filtro de combustível aqui, ó, pós-bomba. Ficou bem louco. E lembrando que a gente conseguiu manter a originalidade, ó. Puxou aqui, abriu a tampa de volta. Mano, essa tampa aqui é um peso, mano. Se cair na cabeça, mata um. Então, desamassamos tudo, que essa tampa tava tudo torta. Aerofólio prendeu tudo de novo, que tava tudo pendurado, caindo. O aerofólio já tá tudo preso. Até as próximas batidas, né, senhor Romulo? Até as próximas batidas, ó. Aqui tava tudo pendurando, aqui caindo tudo. E aí a gente fez o que aqui em cima? O tanque ficou pro lado de cima. Fizemos o reforço aqui. O suporte pro macaco, né, do Best Bar. Fizemos uma adaptação aqui provisória, até ele bater de novo, fixando a lanterna. E fizemos esse esqueminha de ferro redondo aqui, ó, pra qualquer batida que der aqui, entorta só, aí você empurra ela volta. E fizemos esse suporte aqui, ó, que é pra fechar a tampa, tá vendo? Esse suporte pra fechar a tampa de volta. Então, assim, ficou bem travado. Ele pode bater no muro, que isso daqui vai amassar, depois você vem e volta. Então, aqui, ó, a tampa funcionando também, ó. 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 Certinho, não precisou mexer com fechadura, deu certo até o modelinho antigo. E do resto, esse carro já tá pronto. Trocamos todos os pneus aqui, ó. Os pneus foram todos trocados, as rodas tudo montadas, pneus tudo novo. Teoricamente, agora só falta a gente fazer a ligação da bomba lá, que é coisa de meia horinha, coisa de 10 minutos para ligar as bombas de volta, de ligação elétrica, e depois acabar de acertar essa parte aqui da frente do carro, do freio, enfim, que os caras estão ali, ó, batendo cabeça ali para fazer suporte novo. Se liga aqui, galera, que foda que é, ó, esse tubo aqui, ó, que é a fixação da coluna, é tudo soldado, então não dá para ficar cortando aqui e mudando pro lado de lá. Vocês estão vendo ali que tem uns reforços no chassi ali também, ó, bem ali, tem mais um aqui, ó. Então o que acontece? Para não mexer aqui, a gente vai manter isso aí, vai arrancar esses parafusos daqui para ninguém bater o joelho só. O que Kikio tá fazendo agora lá? Uns apoios novos pro lado de lá, para depois pôr a coifa. Depois da coluna no lugar, volante no lugar, aí vai começar a parte de freio, embreagem e acelerador. É bem trabalhoso, galera. Vou fazer o seguinte, eu vou esperar até o fim da tarde aqui, que eu quero mostrar mais um pouco da evolução. E aí eu volto com vocês aqui nesse vídeo, mostrando mais uma evolução do carro, para poder postar para vocês aqui até onde a gente conseguiu chegar. E olha lá, estão inventando ali o suporte. E é isso aí. É trabalhoso, galera. É trabalhoso. E dando um spoiler aqui para vocês, ó. Carro do Renato Garcia, vou dar um spoiler nesse vídeo. Já tá todo montado, ó. A gente já montou definitivo. Aqui tá tudo montado, embreagem nova, porque muda pro câmbio sequencial. Capa seca nova. Atuadores aqui mantém os mesmos, essa parte do antigo. Então é só a gente colocar agora aqui o câmbio que o Gustavo tá revisando lá. Então logo mais vocês vão ver aí como que tá o carro do Renato, logo mais tá andando. Aqui tá faltando terminar umas coisas do chicote dos Estados Unidos. E é mais ou menos como tá a oficina hoje, tá, galera? Então estamos nessa correria. Mas eu queria mostrar mais a mudança de volante do lado do carro japonês. Vamos ver se ele vai se dar bem. Deixa eu rodar mais um pouco o serviço que eu quero mostrar
mostrar pra vocês mais aqui. E é isso aí, bora lá. Mais tarde. É, rapaziada, tamo de noite já aqui, de madrugada, virando a madrugada, só que não. Pelo amor de Deus, Romulo, eu não aguento mais lidar com esse carro, cara. Podia falar pra mudar a direção quando tava tudo desmontado aqui? Não, né? Gosta de dar trabalho mesmo. Olha aí, Rômulo, tudo montado, ó, ó. Rapaziada, eu acho que foi um dos carros que mais deu trabalho pra nós mudar lado aqui. Carro não, o dono. O dono também, né? É bem isso. A gente já mudou vários lados de carro, Silvio, é bem menos complicado. O que acontece com esse carro aqui, ó? Os vídeos aí que a gente fez dos passo a passo, esse carro aqui, ele tem uma chapa aqui, desse lado aqui, ó. Uma chapa sanduichada, que a hora que você corta, ela é oca. E o lado de lá não existe isso. Aqui não é, e aqui tem o formato da onde ia, aqui, ó, vocês estão vendo? Ali, mano, era tudo ondulado, assim. Mano, você tá doido, velho. Que negócio chato que foi pra mudar. Mas, tem uma luz aí? Pelo amor de Deus, essa luz eu vou quebrar ela, Rafa. Vou quebrar na sua nuca ainda. Toda vez que eu peço uma lâmpada, ele vem com essa lâmpada faiando pra mim. Era nova? É, hoje de hoje. Ah, parabéns. Vai pra sua conta, né? Menos uma. Olha aí, ó, galera. Então, o que que a gente fez? Transferimos o lado, acertou todas as posições pelo assoalho, né? Manteve a mesma medida quando isso aqui tava montado ali, daqui até o assoalho, da parte da frente e da parte de trás. Então manteve a mesma originalidade. E a posição dessa coluna aqui, ó, que é a principal dos dois carros, que são iguais, os dois lados, daqui até aqui, ó, ela tem o mesmo centro. Daqui até a porta aqui central, de lá até a central ali. Então, ela tem a mesma medida de eixo, como o banco já é a furação original à frente. Então, não tem como você trocar de posição. Então, manteve a mesma posição que estava pro lado de lá, só que jogou para cá. Agora, só falta pôr o banco original naquele lado ali, só para ficar completo. A gente falta acabar de montar agora aqui o freio de mão, que é a linha de freio, né? Mas o maior problema que a gente estava encontrando é aqui, ó. Teve que fazer o quê aqui, ó? Teve que fazer chapa reforçando. Se não pisa na embreagem, daqui a pouco sai. Aqui, ó, tá vendo? Tem um furo que atravessa aqui, ó. Se não, imagina só, você pisa na embreagem e sai na mão o negócio, no pé aqui. Aí lascou, né? Alô, eletro. Vai ter que vir aqui refazer algumas coisas de elétrica, porque ficou do lado atrapalhando. E essa é a coluna, galera. Já tá ponteada aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, né? Falta só terminar de parafusar, terminar de soldar, dar acabamento. Mas a coluna aqui tá também, ó, na posição original, ó, certinho. Aqui vai a coifa. Aqui que eu falei, ó, ela tem um sanduíche aqui de chapa, ó, tá meio escuro, galera. É ruim de filmar ali, ó. Mas ela tem um negócio de sanduíche ali, que é duas chapas, isso aí que deu muito trabalho. Mas conseguimos concluir aí uma bela obra de arte nesse carro. Desculpa do piloto agora, hein? Pimbolinho, ele vai usar esse carro. Lembrando que o freio de mão original que tá ali, ó, funciona também. Mas ele tá no acesso do lado de lá, mas se ele precisar de urgência, ainda funciona. A alavanca aqui não alterou nada, porque é original. E o freio de mão a gente trocou de lado, então também. Romulo, não tem desculpa. Se andar mal agora, lascou. É piloto que é piloto, anda dos dois lados, né? Mas tudo bem. Então aqui é o seguinte, galera. A evolução que eu queria mostrar pra vocês agora já foi tudo isso, que é o mais trabalhoso do carro. Porém, agora ficou mais livre aqui, né? A parte de turbina aqui, que ficava tudo paçocado aqui por causa de esquentar tudo. Agora ficou tudo pro lado de lá. Já adaptamos outro cilindro de embreagem, que é nacional, não depende mais dele. A caixa, vocês viram ali que foi um negócio bem trabalhoso, mas deu certo. Agora nada mais é, galera, aqui é só os acabamentos. Que aí a gente vai cortar umas latinhas, como eu falei lá, tampar esses buracão aqui. Cortar esses pedaços aqui pra não bater o joelho quem sentar aqui. A gente vai mudar esse painelzinho um pouquinho mais pra lá, pra ficar perto do piloto agora, porque era mais pra cá por causa do piloto. É isso, mano. Então, vai ter que mudar a ligação de freio, mas essas coisas eu não vou gravar, porque são coisas teoricamente chatinhas, demoradas, mas são simples. Isso aqui não vai existir mais, o ABS já não funcionava, mas ele tava servindo de passagem, só de óleo. Agora vai eliminar tudo esse monte de coisa aqui e vai sair do cilindro ali, ó, somente a ligação da roda da frente e a ligação da roda de trás. Acabou. Acho que agora a Piracicaba já tá bem adiantado o carro. Eu acho que mais uns dois dias. Uns três dias que os acabamentinhos toma tempo, né, galera? Tem que sangrar, tem que trocar, tem que fixar de novo essas coisas, né? Aqui o bruto ele demora pra desenvolver, mas depois que desenvolve, demora o acabamento, né? Que agora tem que vir travando tudo. Então, é isso, mano. Eu acho que deu pra vocês verem aí a mudança de lado dos carros. Agora, no próximo vídeo, eu já mostro a finalização e já mostro o carro andando. Já mostro o carro pronto, né? Quero ver quanto vai esterçar agora com essa caixa nova. É só pedaço de ferro que saiu. Então, acho que é isso. Agora vamos ver se ele vai andar bem, né? O que vocês acham? Melhor. É.
Vamos ver. É que pra escava não tem muito pimbolinho pra ele ficar batendo lá. Ou logo ele dá no muro e acaba tudo de uma vez só. Ou escava pra meio da grama. Ou vai pra grama, né? Bom, então é isso, rapaziada. Eu queria mostrar aí essa... Eu nunca fiz essa mudança dessas barconas. E foi um dos piores carros, sim, a fazer mudança. Porque, sinceramente, eu já mudei aqui, acho que S14, S15, S13. Já mudei, acho que as três categorias de linha S. Eu já mudei... Já fiz mudança do RX7. RX7, aquele roxo que é do Renatinho hoje, eu alterei de lado. Mano, pior carro foi esse cara aqui. Esse carro aqui foi bem diferente o painel dele. Vixe, você tá doido. Não dá pra pegar pra fazer outro desse, não. Não se conversa as coisas aí, é muito trabalhoso. A gente achou que ia ser simples, mas não foi, não. Para de arrumar essa confusão, mano. Isso porque ele queria que nós montasse um carro que eu não posso contar ainda em... É isso, é, 30 dias, bem isso mesmo. Rapaziada, vou deixar esse vídeo por aqui, comenta bastante, compartilha pra geral, deixa o like. Mais uma obra de arte da oficina aqui. Tamo junto, os próximos vídeos vai ser bem interessante aí. Eu consegui umas coisas da hora. Já o próximo vídeo já vai sair do queimadinho, né, o GTR do Renato. Então acompanha que vai sair várias coisas depois desse vídeo. Valeu, obrigado.